Direto dos estúdios da TV Câmara, começando mais um Câmara Cultura e Arte. O nosso convidado de hoje é Maurício Góes. Olá, Maurício. Como foi o início da sua carreira? Eu comecei a tocar na igreja, cantar na igreja com 16 anos. Aí foi um período mais ou menos de 4 ou 5 anos. Aí aos 20 anos, acho que faz uns 6 anos, eu comecei a tocar em barzinho. É, às vezes faço balada, casamentos... E de um ano, dois anos pra cá, eu comecei mais a levar um pouco mais a sério essa questão aí de compor, gravar. Você também faz composições, além de cantar, então? Faço, sou compositor. E como começou, assim, qual foi a sua principal influência na música? Na música? Eu cresci ouvindo muito rock nacional, Engenheiros, Legião Urbana, Titãs, Paralamas e também muito MPB. Na verdade, não muito MPB abrangente, mais Djavan, esse lado soul do Zoli, esse é o lado que eu acho que mais me influencia, assim, pra compor. As minhas composições são esse lado aí, Jorge Vercillo, esse lado MPB mais soul, mais leve, assim. Então toca uma dessa época, dessa sua fase inicial de referências. Inicial? Então vamos lá. Meus sinais me confundem da cabeça aos pés, mas por dentro te devoro. Teu olhar não me diz exato quem tu és, mesmo assim eu te devoro. Te devoraria a qualquer preço, vou te ignoro, te conheço. Quando chove ou quando faz frio, no outro plano te devoraria tal Caetano, a Leonardo DiCaprio. É um milagre tudo que Deus criou pensando em você. Fez a Via Láctea, fez os dinossauros. Sem pensar em nada fez a minha vida e te dei. Pensar no dia que me faz morrer, sem saber e te jogar da solidão. Mas quer saber se eu quero outra vida? Não, não. O meu prazer é viver pra esperar, esperar, devorar você. A minha vida é viver pra esperar, esperar, devorar você. Maurício Góes aqui no Câmara Cultura e Arte. Maurício, você tocou uma da MPB, mas diz também da tua referência com o rock nacional. O rock nacional ainda é importante pra você e quem você mais curte dentro do nacional? Rock nacional, pra mim, sim, é muito, muito importante. Digo que o rock nacional, falar em gosto pessoal, eu prefiro as bandas que vieram ali dos anos 80. Hoje, no cenário nacional, acredito que um dos mais fortes ainda que prevalecem, não dos anos 80, que vieram pra cá dos anos 90, é o Rapa. Na minha opinião, né, no meu gosto, eu acho que no cenário ainda que se mantém, o Rapa, porque ele consegue, eu acho que eles conseguem, assim, eles vão, como é que eu vou usar a palavra pra você? Eles se renovam, acho que eles se renovam. Eles, cada fase que eles estão da carreira deles, eles conseguem se renovar e se manter ali no cenário. Porque eu acho que, por exemplo, Titãs, Paralamas, eles não conseguem ainda, eles não conseguem se manter na mídia. Né? Eles não conseguem... Se você pegar, escutar a rádio hoje, você vai ver um hit do Rapa que pô, foi lançado ano passado, ano retrasado. Você pegar o Titãs, cara, que as músicas deles são eternas, Paralamas, que estão ainda das veteranas que vieram, eles não conseguem engrenar mais esses hits. É possível tocar uma do Rapa pra gente? Do Rapa? Ah, tem como sim. Vamos lá.
Eu estou tão cansado, mas não pra dizer que eu não preciso mais de você. As minhas calças vermelhas, meu casaco de general cheio de anéis, eu vou descendo por todas as ruas. Eu vou tomar aquele velho navio. Eu vou tomar aquele velho navio. Aquele velho navio. Eu não preciso de muito dinheiro, graças a Deus. E não importa, e não importa não a minha honey. Baby, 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 honey, baby, a minha honey. Baby, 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 honey, baby. Bem legal, Maurício. Você também já está na fase de começando a gravar os primeiros clipes. Como foi a gravação do primeiro clipe seu? Nossa, foi legal, cara. Foi uma experiência nova. Assim, melhor ainda que eu não apareço muito no clipe. Então eu fiquei mais à vontade, né? A gente chamou algumas pessoas aqui de Ourinhos. O Mike Moraes, a Bruna Toalhares aí, que é a nossa Miss, eles foram lá de bom grado. Foi um catadão de gente pra fazer isso daí. A gente gravou no ambiente do meu parceiro ali, do meu amigo empresário também, na família ali do Duarte, do Flavinho Duarte, da Erika Duarte, meus amigos. E gravamos também no antigo Asterix, que é um lugar fechado. A galera do Toca do Jacu fez um esquema bem legal, que é um ambiente de balada ali, e todo mundo pergunta onde foi gravado aquilo ali. Eu falo, pessoal, mas ali que foi. Ele usou umas cenas fechadas, parecia que o ambiente era maior. E a maioria da galera que aparece no clipe ali é tudo amigo meu, tudo colega, tudo que foi assim, na camaradagem, na irmandade mesmo. E foi muito legal, cara. O clipe acaba facilitando você também na hora de buscar shows, de divulgar esse seu trabalho como músico, né? O clipe ajuda muito. As pessoas querem contratar, hoje em dia não se basta mais o áudio, né? A galera quer ver, a galera quer ver cenas, quer ver como é que é a desenvoltura, quer ter o material na mão até pra casa divulgar também pra convidar a galera, né? Ó, fulano de tal, Maurício Góes vai vir aqui e já solta no ar. Como a mídia é muito forte, de rede social, Facebook, YouTube, ajuda muito. Foi um upgrade, assim, acho que foi um divisor de águas ali no início de tudo. Acho que faz 2 anos que a gente gravou o primeiro clipe. Então vamos assistir agora o clipe da música 2 anos. Meu amor.
Todas as cantadas, tudo isso eu fiz pra conquistar você. Mas isso ficou calada, me fitando ousada, olhando de canto pra me seduzir. O jogo acabou, nele ninguém perdeu. Hoje eu posso te dizer que sou somente seu. Todo meu amor está nas suas mãos. Você sabe que eu fiz a escolha certa então. Rodas em sol, trovas em dó, uma brasileira, oh, uma chama inteira, oh, you, you, you. Nada demais, nada através, uma brasileira, oh, uma brasa incendeia, oh, you. Deixa o sal no mar, deixe cantar aquela canção. Warm on time, ai ai, warm on time, ai ai, warm on time, ai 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 ai. Warm on time, ai ai, warm on time, ai ai, warm on time. Ai, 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 Tati me trate, trate me trate, como um candiro. Somos o interior do milho. Nesse audição, eu hei de cantar aquela canção. One on time, ai, ai, one on time, ai, ai, one on time, ai, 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 one on time, ai, ai, one on time, ai, ai, one on time, ai, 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 Voltando com o Câmara Cultura e Arte, hoje recebendo o Maurício Góes, você ouviu aí, interpretando agora Paralamas do Sucesso. Maurício, até agora nós ouvimos músicas de referências da música nacional, mas você também tem um trabalho autoral. Como é para você esse processo de composição, essa criação? Enfim, eu acho muito legal, eu consegui compor algumas coisas. Acho que o processo de composição para mim, eu não sei
Tem gente que fala que se prepara, tem algumas pessoas que falam que tem que ficar sozinho. Comigo acontece assim, meio que naturalmente. Eu tô lá, eu acho a melodia, uma melodia bonita. Quando eu consigo me adaptar a essa melodia, eu coloco uma letra em cima. Pra mim, mais difícil é a melodia. Porque a música é muito abrangente, é muito grande, né? E geralmente qualquer tom, qualquer música que você vai fazer aqui no violão, você pode se chocar com uma conhecida, porque tem muita música. Como eu sou eclético, eu escuto muitos estilos de música, eu fico com esse medo. Antigamente eu tinha medo de compor, hoje eu não tenho tanto medo assim. Mas rola naturalmente, eu faço a melodia e em cima da melodia eu coloco a letra. E como é para você depois ver nos shows as pessoas cantando músicas que são suas, saindo da tua cabeça? Ah, é gratificante. Eu acho muito legal. Não, porque eu acho que é uma coisa assim que... hoje eu entendo, alguns cantores falam filho. Ah, filho, CD filho, a música é filha. É um orgulho, não por mim, mas eu sinto orgulho da melodia, da música. Eu fico feliz por isso. Eu acho que é a minha maior gratificação é quando alguém canta uma música minha, quando toca uma música minha em tal lugar, alguém reconhece a letra da música. Eu acho que isso pra mim, é o ápice, é o que me dá mais prazer, a pessoa cantar uma música minha. Das suas composições, qual é que você tem maior carinho, vamos chamar assim? Que eu tenho maior carinho? A minha preferida, eu prefiro assim, que a música do meu EP, a última música do meu EP é a mais lenta, que é a que eu mais gosto. Vamos ouvi-la então. Já te chamei de minha lua estrela, te falei que você é meu sol. Eu te comparo com o arco-íris que colore a minha vida com tudo de bom. Verde, amarelo, azul, turquesa, o que importa está gravado em mim. A tua luz, a tua cor predomina a superfície do meu coração em você, yeah. Não há o que precisa mudar, e só em te ver já faz tudo em mim disparar. Se esse amor é louco, eu bem que prefiro assim, estar com você e sempre viver profundamente apaixonado por ti. Se esse amor é louco, eu bem que prefiro assim, estar com você e sempre viver profundamente apaixonado por ti. Apaixonado por ti, yeah. Apaixonado por ti. Maurício Góes aqui no programa Câmara Cultura e Arte. Maurício, você tem conseguido abrir espaço em especial aqui na mídia local? Isso acaba ajudando também na carreira? Muito, ajuda muito. A galera aqui, eles estão ligados nos programas, na mídia local e tal, e vem acompanhando. Já consegui várias datas, assim, que a gente fala, né? Datas de show, datas particulares em questão de mídia. Ah, eu não te conheço, tal, mas fulano de tal viu na internet, viu passar o seu número, me falaram. Eu não vi, mas o meu filho falou. Então, ajuda muito, muito mesmo. A galera, não sei se alguém tem um preconceito, alguma coisa assim, que acha que a informação não chega da mídia local, mas a informação chega. Chega e a gente vê em números, né? Data aumentando, shows aumentando. É claro, pra gente que tá no meio, a gente vê isso. Maurício, pra você agora, quais são os projetos pro futuro?
O projeto pro futuro, eu gravei o EP, né? Foi uma produção particular, não tem gravadora. E talvez esse ano ou ano que vem a gente tenta engrenar pra gente conseguir uma gravadora, porque a gravadora ela faz a distribuição, né? Ela abrange você, ela espalhando você no mercado. Uma gravadora pra investir pra marketing, pra tudo isso. Porque a gente faz um marketing pessoal, né? A gente faz sozinho, ou um amigo ajuda dali, outro amigo ajuda de lá. Mas a gravadora, ela distribui em massa. E esse é o meu objetivo. Vamos curtir mais um clipe do Maurício Góes com a música Acerto ou Erro. Na, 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 na. Transforma os verbos, me pega em teus braços e nos teus quadris. Sou tudo ou nada, sinto eu. Sei que me deixo levar por você. Só porque tens os lábios mais lindos, o veneno mais firme. Só essas curvas mais belas. Só tu que tens o olhar mais profundo, divide o meu mundo. Ei, antes de ti e depois de ti, agora eu sinto que fiz ser feliz. Eu amo amar você. Legal o clipe, Maurício. Eu vou deixar o espaço aberto agora para você fazer a divulgação. Como é que as pessoas fazem para te contratar? Onde te acham nas redes sociais? Então, para me achar nas redes sociais, tem a minha página no Facebook, Maurício Góes. É só digitar Maurício Góes lá, vai aparecer na foto de perfil meu logo, MG. Tranquilo de achar, acho que só tem eu por enquanto esse nome. É, no YouTube também tem meu canal. Tem meus clipes, meus covers lá também. É fácil. O Instagram, normal, Maurício Góes Oficial. Telefone para show. Telefone para show. 014-9644-0346. 014-9774-2473. Ok. Maurício, obrigado pela sua presença aqui no Câmara Cultura e Arte. Eu que agradeço, Felipe, pela oportunidade aí, pelo bate-papo descontraído. Fiquei muito feliz pelo convite e só tenho a agradecer a vocês. A gente encerra ouvindo mais uma de autoria do Maurício Góes. Até o próximo! Oi, tudo bem com você? Se
estiver aqui também tá tudo certo. Mas oi, vem pra cá me fazer esse carinho que é mais quente que o deserto. Vem ser oásis, vem ser mar, vem ser mar, água de amor. Vem ter terra, vem ser ave, beija-flor. Vem ser forte pra lutar, mas vem ceder pro meu amor. Vem meu mundo dominar, vem ser nada e vem ser tudo, tudo, tudo pra mim. Vem ser tudo, tudo, tudo pra mim. Vem ser tudo, tudo, tudo pra mim. Vencer oásis, vencer mar, água de amor. Vencer terra, vencer ave, beija-flor. Vencer forte pra lutar, mas vencer pro meu amor. Vem meu mundo dominar, vencer nada e vencer tudo, tudo, tudo pra mim. Vencer tudo, tudo, tudo pra mim. Vencer tudo, tudo.